Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Sim, é isso que preciso lembrar. Nada me faltará. Mas por que sinto que falta tudo? As chamas estão aqui, quentes, vivas. Mas dentro de mim, tudo parece frio. Hoje foi pesado demais. Cada golpe que dei, cada olhar vazio que deixei para trás. Até quando vou aguentar isso? Não tenho mais forças, Senhor. Sei que Tu és comigo, mas me sinto tão pequeno, tão quebrado. Toco a espada ao meu lado. Ela fez o que precisava ser feito, mas será que eu fiz? Será que estou andando no caminho certo ou apenas sobrevivendo? Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei. Não temerei. Será? Eu temo, sim. Temor de não ser suficiente. De perder a batalha dentro de mim. A fumaça sobe e desaparece na escuridão. É isso o que sou? Uma faísca que some no vento? Não, não posso pensar assim. Tu disseste que estás comigo. Disseste que os que esperam em ti renovarão as forças. Então, Senhor, renova-me. Eu só quero descansar, mas o descanso real não está aqui, não nesta fogueira, não nesta noite. Está em ti. Então toma esse peso, porque eu não consigo mais carregar. Eu sou contigo. Essas palavras ecoam em minha mente. E por um instante acredito. Eu sou contigo. Essas palavras ecoam em minha mente.